Olá, boa tarde. Estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as notícias do governo federal. De hoje até a próxima segunda-feira, a Polícia Rodoviária Federal vai intensificar a fiscalização nas estradas. É a Operação Dia do Trabalho. O foco da fiscalização será o excesso de velocidade, a embriaguez e as ultrapassagens irregulares. Durante a operação serão usadas mais de 2 mil viaturas e mais de 2 mil bafômetros. Na segunda-feira, dia 1º de maio, a Polícia Rodoviária também começa a campanha Maio Amarelo, com ações para reduzir as mortes no trânsito. E a partir de agora, o cartão que ajuda famílias de baixa renda a reformar a casa é lei. O repórter João Pedro Neto tem os detalhes. O presidente Michel Temer sancionou a lei que cria o Cartão Reforma, programa do governo federal que vai disponibilizar recursos para famílias que têm renda de até R$ 2.811 por mês, para que elas façam obras, reformas ou ampliações em suas casas. O governo trabalha com benefícios entre R$ 2.000 e R$ 9.000 por família e prevê investimentos iniciais de cerca de R$ 1 bilhão no programa. 20% dos recursos devem ser destinados a famílias da área rural. Para ter acesso ao cartão reforma, o beneficiário deve ser proprietário do imóvel e o benefício não poderá ser acumulado com outros subsídios de programas habitacionais do governo federal. Terão prioridade no acesso ao programa famílias que tenham mulheres como responsáveis pela subsistência ou ainda que tenham entre os integrantes pessoas com deficiência ou idosos. De Brasília, João Pedro Neto. Foi prorrogado até 31 de maio o prazo para renovar os contratos do primeiro semestre de 2017 do FIES, o fundo que financia cursos superiores em instituições particulares. As informações com o repórter José Luiz Filho. Inicialmente, o prazo para a renovação dos contratos terminaria neste domingo. Agora, os estudantes beneficiados pelo FIES terão então mais um mês para deixar tudo certo. De acordo com a portaria publicada nesta sexta-feira no Diário Oficial da União, está prorrogado também o prazo para transferência integral de curso ou de instituição de ensino e de solicitação de aumento do prazo para a utilização do financiamento referente ao primeiro semestre deste ano. Os aditamentos deverão ser realizados pelo sistema informatizado do FIES, o SIS-FIES. Mais de 2 milhões de estudantes participam do FIES. O programa oferece financiamento de cursos superiores em instituições privadas com taxa de juros de 6,5% ao ano. O aluno só começa a pagar a dívida após a formatura. O percentual do valor financiado é definido de acordo com o comprometimento da renda familiar mensal bruta per capita de cada estudante. Ainda sobre a educação, o ENAD, Exame Nacional de Desempenho de Estudantes de 2017, será aplicado no dia 26 de novembro. O regulamento do exame foi divulgado nesta quinta-feira. O ENAD avalia o rendimento dos formandos dos cursos de graduação em relação aos conteúdos, habilidades e competências adquiridas durante a formação. A cada ano, o exame avalia um grupo diferente de cursos superiores, ciclo que se repete a cada 3 anos. Neste ano serão avaliados os cursos de arquitetura e urbanismo, de diversas engenharias, sistema de informação, além de cursos de tecnologia e gestão, licenciaturas e bacharelados. O ENAD é o principal componente para o cálculo dos indicadores de qualidade dos cursos e das instituições de ensino superior do país. Caso tenham avaliações consideradas insuficientes, as instituições de ensino sofrem penalidades e podem ser fechadas. Os estudantes são obrigados a fazer o exame para receber o diploma, mas não há desempenho mínimo obrigatório. De São Paulo, José Luiz Filho. Começa na próxima segunda-feira a vacinação contra a febre aftosa em 22 estados e no Distrito Federal. A meta é imunizar quase 200 milhões de animais, o que representa 90% do rebanho bovino e bubalino de búfalos do país. A vacinação será durante todo o mês de maio. Estão abertas as inscrições para cursos na Escola Nacional do Circo, uma oportunidade para quem quer se profissionalizar e ganhar a vida no picadeiro. Uhum.
lugar de alegria e fantasia. Esse é o circo. Para os artistas circenses, a vida no picadeiro é um misto de paixão e tradição. Nasci em circo, minha família é toda tradicional de circo. Então essa paixão já veio desde bebê, né? Desde criança. E desde a primeira vez que eu entendi o que era Globo da Morte, veio aquela vontade de aprender esse número, até que um dia eu falei, eu vou aprender. A vida do circo é uma vida muito corrida, mas é bem gostosa para nós, do mundo do circo. Por quê? Já vem tradição, né, de avós, de pais, vai passando de geração para geração. Então a gente se acostuma com essa vida. É no circo que o Wilton ganha o sustento da família. Com a vida itinerante, cada filho nasceu em um estado. Mas ele conta que nem por isso a educação das crianças é deixada de lado. A criança quer ensaiar, quer treinar, quer fazer números diferentes, quer viajar para fora, né? Isso é a vida de circo. E os estudos também, os estudos é muito importante. Hoje temos uma lei federal, né, que ampara as crianças circenses, ciganos, crianças de parque, então é muito bom. E o circo conta com o apoio do governo. No Rio de Janeiro, a Escola Nacional de Circo é diretamente mantida pelo Ministério da Cultura. O local oferece cursos para formação e reciclagem de artistas. A gente oferece uma formação artística, nós temos aqui condições de oferecer mais de 40 modalidades diferentes do circo. Nós temos 16 professores altamente qualificados e a formação aqui ela é em turno integral, então um aluno vem para cá de manhã cedo, só sai no final da tarde, às vezes no início da noite, treinando circo, e a gente também tem algumas disciplinas complementares, como dança, teatro, disciplinas teóricas também na área de história do circo, sociologia, elaboração de projetos culturais. Eu não fazia nada de circo antes, então toda a minha formação foi aqui dentro da escola, eu acho bastante especial. Mudou minha profissão. E para preservar a arte circense, a FUNARTE abriu edital para curso técnico na Escola Nacional de Circo. Serão oferecidas 60 vagas. E quem for selecionado vai receber uma bolsa mensal de R$ 2.500 por 22 meses. Para quem estiver interessado, a inscrição deve ser feita pelos Correios até o dia 7 de junho. Todos os detalhes estão na página da FUNARTE na internet. Nós ficamos por aqui e voltamos às 4 da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Outras notícias você acompanha em nossas redes sociais. Uma ótima tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.